final dessa prova ele vir me abraçar. Mas quero dizer que o Deus de consolo está batendo a porta. E aqui chegou e te contempla agora. Põe o sorriso entre as lágrimas e vai dando glória. Ele chegou e quando ele chega tudo se resolve. Ele cura da vida, quebra laço de morte. Angústia, tristeza, depressão tem que ir embora. Não se preocupe, ele está cuidando dessa situação. Quando ele faz a reforma, ninguém põe a mão. Ele manda te dizer que já entrou em ação. Mas quero dizer que Deus de consolo está batendo a porta. E aqui chegou e te contempla agora. Põe um sorriso entre as lágrimas e vai dando glória. E agindo Deus, ninguém pode impedir de te abençoar. Poderoso em guerra, ele é providência. Te alegra e canta, pois ele tem resposta. Tua causa perdida ele achou, resolveu sem entrar em ação. Pois pra ele não há impossível, irmão, porque Jeová Jirê é tua provisão. Ele chegou e quando ele chega tudo se resolve. Ele cura da vida, quebra laço de morte. Angústia, tristeza, depressão tem que ir embora. Tua causa perdida ele achou, resolveu sem entrar em ação. Pois pra ele não há impossível, irmão. Glorifica, contente com a bênção na mão. E agindo Deus, ninguém pode impedir de te abençoar. Poderoso em guerra, ele é providência. Te alegra e canta, pois ele tem resposta. Não se preocupe, ele está cuidando dessa situação. Quando ele faz a reforma, ninguém põe a mão. Ele manda te dizer que já entrou em ação. Glorifica, pois ele chegou e é tua provisão. Glorifica, pois ele chegou. Fechadas, não vejo luz. Espaços tão vazios dentro do meu coração. Desertos tão profundos sem nenhuma explicação. O que se passa por aqui? Não sinto perdão. A culpa não quer ir embora. Então preciso recomeçar. A culpa não. Recomeçar, não importa se cair. Recomeçar, toda dor.
passado apagar com a presença de Deus em mim. Esquisitos, portas fechadas, não vejo luz. Espaços tão vazios dentro do meu coração. Desertos tão profundos sem nenhuma explicação. O que se passa por aqui? Não sinto perdão. A culpa não quer ir embora. E então preciso recomeçar. Não importa se cair, recomeçar, toda dor vai sumir. O passado apagar com a presença de Deus em mim. Recomeçar, recomeçar. Toda dor vai sumir, o passado apagar com a presença.
distribuir. Se não tiver amor, de nada valerá. Posso eu pregar e fazer o bem. Tamanho da minha dor. Quem me vê assim cantando não sabe quantos espinhos no caminho me furou. Quem me vê assim cantando não conhece minha história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, Deus escrevendo a minha. Mas hoje estou aqui em nome do Senhor, e cada lágrima que eu derramei Ele enxugou. E hoje estou aqui, Ele me levantou. E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. Assim cantando, não conhece o tamanho da tua dor. Quem te ver assim cantando, não sabe quantos espinhos no caminho te furou. Quem te ver assim cantando, não conhece tua história, não sabe das noites em claro pra cantar agora. Noite chorando, noite gemendo, e Deus escrevendo a tua história. Mas cada lágrima que você derramar, Ele vai enxugar teu pranto, faz cessar e a vitória vai chegar. E muito em breve tu irás cantar o hino da vitória. E hoje estou aqui em nome do Senhor, e cada lágrima que eu derramei Ele enxugou. E hoje estou aqui, Ele me levantou. E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui, cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. E hoje estou aqui, em nome do Senhor. E cada lágrima que eu derramei Ele enxugou. Ele me levantou. E hoje estou aqui, Deus me abençoou. E hoje estou aqui, cantando o hino da vitória. Sou mais que vencedor. Quem me ver assim cantando. Toda hora, todo dia.
Rádio Pão da Vida. O som da vida. Pão da Vida, Jesus em primeiro lugar. Renovando a energia, tocando emoções, trazendo de volta alegria em nossos corações. A qualquer hora do dia, seja qual for a sua, nossa rádio será a sua melhor companhia. Rádio Pão da Vida. Rádio Pão da Vida. 24 horas com você, com você. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a sua vida. Deus abençoe a sua família, a sua casa. Vamos fazer uma oração para nós começarmos, falando do Senhor, nosso Deus e nosso Pai. O nosso pedido de oração, Deus, é para que o Senhor use esta clínica da alma para aconselhar teus filhos e filhas de uma maneira tremenda e poderosa, Pai. Senhor, tu sabes que os teus filhinhos e tuas filhinhas precisam da tua direção, precisam da tua palavra. Então mostra, Deus, na tua palavra, onde está, meu Pai, a direção para eles e elas seguirem e, ouvindo a tua palavra, fazer o que é certo em suas vidas. Abençoa todos que nos assistem agora, aqueles que assistirão depois. É o que pedimos no nome de Jesus. Amém. Amém, amados. Vou começar com dois áudios. Tem uns conselhos aqui meio fortes, né? A clínica da alma sempre foi no horário tarde da noite, para evitar audiência de crianças, né? Quero aqui mandar um abraço para o amado irmão Anderson Barbosa da Silva. Ele estava perguntando: vai ter clínica da alma hoje? Eu botei: já está no ar. E ele botou: amém, pastor. Ele, como vocês, gosta da clínica da alma, de ouvir os conselhos inspirados na palavra de Deus, né? Quero também abraçar com carinho meu amado pastor Glabis, pastora Leda, pastores da Pão da Vida de Canguçu, no Rio Grande do Sul. O exemplo de pastores. A irmã Vânia e seu esposo Vilmar, que são também de Canguçu, da igreja de lá, missionários da igreja de Canguçu. Quero cumprimentar com amor e com carinho todos que estão conosco na live, nossas missionárias, irmã Maria Paixão, lá do Rio Grande do Sul também. Maria Paixão, daqui uns dias, André Moura está aqui também. André Moura, quero convidar você. Vou fazer André Moura moderador agora também, André Moura. Você vai ficar aqui de moderador, de missionário também. Deixa eu colocar aqui, pronto. Casal missionário da Pão da Vida. E nós vamos estar no Rio Grande do Sul muito em breve, né? Eu estou em contato com um corretor lá de Santo Ângelo. Ele já está vendo lá um prédio para a gente comprar, alugar, mas preferência comprar, para a gente montar a Pão da Vida de Santo Ângelo. Eu já tenho um casal de pastores aqui abençoado para mandar para lá, eles estão com vontade de ir mesmo, né? Já moraram no sul, conhecem o frio do sul, estão com vontade de ir. E quando eu for aí, eu estarei indo, porque eu creio que vou desembarcar numa cidade mais próxima e vou alugar um carro e vou aí ver vocês, né, para a gente conversar, nos abraçar, matar a saudade que ficou lá de Gramado, né, Paixão? Maria Paixão, André Moura, Deus abençoe vocês poderosamente no nome de Jesus. Glória a Deus. Muito bem, quero cumprimentar também a Érica Borges, que é lá do Paraná, que está conosco, né? E Lourdinha Souza, Deus abençoe nos Estados Unidos. Deus abençoe a irmã Lourdinha Souza, que está lá nos Estados Unidos. Abençoe a sua vida, minha amada. Você é uma guerreira de Deus. Amém. Patrícia Silva, aqui em Mossoró, estava há pouco tempo comigo na igreja, né? Fizemos um culto abençoado para Jesus lá. Nazaré Ximenes, Leonice dos Santos, Maria José Oliveira,
Edileu's Invenção, lá de São Francisco do Conde, na Bahia. Deus abençoe. Hoje o pastor está meio cansado. Vamos fazer uma hora só, porque hoje eu estou precisando dormir. Dá uma repousada na carcaça, porque a correria foi grande. Erislei Maria de Araújo, Deus abençoe. Vamos trazer então esse primeiro conselho. São os conselhos assim fortes, irmãos. Tem um conselho aqui que nós modificamos um pouco a voz da irmã. Chama-se distorção. Colocamos um pouco de distorção na voz dela para ninguém ficar conhecendo, porque o caso dela é muito delicado. Vamos ouvir. Pai do Senhor Jesus, eu quero falar com Andréa, um de vocês aí do Call Center. Andréa Santos. Para mim, eu queria falar o que eu fiz. Eu sempre estive na presença de Deus, eu sempre andei nos caminhos do Senhor e sempre fui fiel a Deus nos meus dízimos, nas minhas ofertas, e sempre estava assistindo os cultos do pastor Chico Chagas, sempre tomava Santa Ceia, o meu esposo, aqui em casa mesmo, sempre segui minha palavra de Deus. Mas eu tenho uma coisa terrível para me falar. E eu queria pedir oração para vocês, pastor Chico Chagas. Queria que ele falasse, me desse um conselho, que ele mandasse, que ele orasse por mim, que vocês orassem por mim. Só que não queria que botasse o áudio para falar lá ao vivo, não. Mostrasse para ele que eu queria que vocês orassem por mim, que eu caí em tentação, eu pequei, eu adulterei, coisa que eu nunca tinha feito. E tá muito ruim para mim. Só que eu sempre tive na presença de Deus, fiz isso. Aí, tipo assim, um homem fora do Brasil me conquistou, falando coisas, aí depois já estava me pedindo dinheiro, tipo falso, sabe? Aquela coisa falsa, e eu não sei por que eu caí, porque a gente cai mesmo, porque a carne é fraca. Só que ele falando coisa agora aí, querendo que eu pague umas coisas lá para ele, só que eu ainda paguei ainda duas prestações, ainda tem mais de três para pagar, e ele quer que eu pague, só que eu não aceito mais isso. E sempre na presença de Deus. Deus foi tão bom comigo que eu sempre na presença de Deus, eu nunca saí dos caminhos do Senhor, eu nunca parei de orar, eu nunca parei de ouvir a palavra de Deus, eu nunca parei de cantar, eu nunca parei de louvar na minha casa. Eu sempre, Deus cuidou tanto de mim que Ele sempre cuidou de mim, sempre nunca deixou me afastar dEle. Mesmo eu fazendo isso, entendeu? Mas eu nunca deixei totalmente sair da presença de Deus. Deus, Ele sempre cuidou de mim. Então, e agora eu não quero mais que aconteça isso. Eu não quero mais falar com esse homem. Aí eu bloqueei ele assim, no meu Instagram, no WhatsApp. E eu bloqueei ele. E ele se irou contra mim, porque eu bloqueei. E eu caí na tentação também de estar mandando foto minha, foto da minha família, falando coisas sobre a minha família, do meu filho, e mandando foto minha, íntima. Eu fiz isso. Eu estou tão envergonhada de uma tal forma que eu não tenho nem palavras, que eu nunca tinha feito isso na minha vida, e o diabo, ele me usou, só porque ele viu que eu era coluna da minha casa, da minha família. Mas eu estou aqui de volta, já pedi perdão a Deus, estou fazendo uma campanha na minha casa com meus vizinhos aqui, só que eu não falei para o vizinho qual, porque, né, mas eu estou fazendo uma campanha aqui na minha casa de oração, e ele disse que se eu não voltar a falar com ele,
ele, aí eu tive que reativar aqui para falar com ele, porque ele botou no meu e-mail me ameaçando, dizendo que se eu não voltasse a falar com ele, dizendo que me ama, que é uma loucura de amor por mim, que não sei o quê, que se eu não voltar a falar com ele, ele vai mostrar, ele já pegou até o Instagram do meu filho, disse que vai mostrar todas as fotos para ele, para minha família, me ameaçando. Aí eu tô aqui pregando sempre a palavra de Deus para ele. Eu não sei onde é, quem é, nunca, só vejo foto, nunca nem vi. Quero fazer uma chamada, ele disse que não pode, que lá onde ele está não pode, que eu creio que ele esteja dentro de uma prisão, ele disse que não é, mas ele é. Só que ele é médico, dizendo que ele é médico, fica mandando foto, não sei o que, eu não sei se é, eu só sei que eu caí, vacilei, como uma patinha mesmo, sabe? Coisa do inimigo que segue a gente, que cegou. Mas graças a Deus, Deus abriu meus olhos, Deus abriu meus olhos, eu voltei a louvar a Deus, eu perdi perdão a Deus, eu sei que eu estou errada, Senhor, eu sei que eu estou errada, mas eu sei que tu vai me livrar dessa maldição, eu sei que tu vai me tirar isso da minha vida, eu sei que tu vai tirar todo o mal da minha vida, porque eu sei, Senhor, que tu és meu e eu sou teu, Senhor. Então, eu estou pedindo uma oração para vocês, que vocês orem por mim, que o pastor pode até ligar para mim se ele quiser, ele pode até ligar. Ele pode até mandar um áudio fazendo oração para mim. Eu quero que ele mande um áudio para mim, orando por mim, quebrando essa maldição. Que eu sei que Deus já me perdoou, porque de todo o meu coração eu me arrependo. De todo o meu coração, porque Deus diz que com arrependimento de coração ele ouve a voz dos filhos deles. E então, é de todo o meu coração, que um arrependimento muito grande, que Deus abriu meus olhos enquanto é tempo. Mas esse homem está me ameaçando, contar para minha família, para meu marido. E então eu peço oração, eu peço um conselho, eu peço que você me ajude, por favor, em oração. Eu estou muito angustiada e preciso de alguém para me ajudar. Eu preciso que o pastor mande um áudio para mim, ou que ele ligue para mim, que seja durante o dia, porque meu esposo trabalha o dia todo fora, só chega à noite, que ele me dê uma palavra, que ele possa, juntamente com vocês, em oração, confortar meu coração, e saber que eu vou sair dessa, e eu não quero perder a minha família. Amém? Peço desculpa, peço perdão, primeiramente para Deus e para vocês também. Amém, minha irmã. Com certeza é um canalha, né? Você errou grave. E eu vou lhe dar um conselho. Esse conselho é um conselho também na Bíblia Sagrada, na Palavra de Deus. Olhe. Eu gosto de aconselhar as irmãs, porque acontece coisa, irmãos, que é terrível. Eu já contei isso uma vez, ou uma, duas, três vezes. Mas é importante contar de novo, porque foi um caso que aconteceu e a irmã veio para a nossa casa. Ela passou uns dias conosco aqui, acho que uns 5 dias. E ela contou que, separada do marido, sozinha, com os filhos já adultos, sentindo uma vontade muito grande de ter um companheiro na vida dela, ela conheceu uma pessoa na internet. E essa pessoa mandou fotos para ela numa igreja, junto com pastores, dizendo que era pastor, que precisava de uma companheira para ajudar ele a cuidar da igreja. Aí ela disse, pronto, é o meu varão. E ela pegou o avião aqui do interior do Ceará e foi bater no Paraná onde ele estava. E quando chegou lá do aeroporto mesmo, havia um rapaz num carro esperando com ele, botou ela dentro do carro e foi embora dentro do mato,
uma casa dentro do mato, onde não tinha ninguém por perto, e que ela ficou já sem entender. Quando ela chegou na casa com ele, ela disse: e a igreja? Onde é a igreja? Sabe qual foi a resposta dele? Você acreditou que tinha igreja? E ela, por uma semana, ela foi estuprada, violentada, teve que fazer tudo o que aquele homem quis, e ainda morrendo de medo de ser morta por ele. Foi uma tortura, foi um inferno a vida dela por uma semana. De tanto ela se ajoelhar nos pés dele e pedir para deixar ela ir embora, ele levou ela no aeroporto e ela pegou um avião e veio embora. Ela errou porque não entregou esse bandido para a Polícia Federal, que ele era para ser preso, ia pegar aí uns 30 anos de cadeia por cárcere privado, pela judiação que fez com ela. Ela ficou com medo, não entregou ele para a polícia. Isso não é conversa inventada, não. Isso contou na minha casa, lá chorando, a experiência que ela passou. E eu tenho dito às irmãs: cuidado. Olha aqui a irmã que pediu conselho aqui. Conheceu a pessoa na internet, começou a dar brecha, fez amizade, o camarada tomou o dinheiro dela e ainda fez ela tirar foto nua para ele ter com que chantagear ela depois. Agora, o que é que ela faz numa situação dessa? É importante que ela tenha gravado tudo o que ele está dizendo. Ela tem que fazer, não tem para onde correr. Ela tem que procurar uma delegacia da mulher e contar o que houve para a delegada. Tem que contar. Porque esse elemento que está fazendo isso com ela vai fazer com outras mulheres. Isso é um charlatão safado, sem vergonha, que tem que estar preso. Se ele já está preso, vai ser mais uma pena para ele. Então ela não pode fazer nada que não seja começando por aí. Delegacia da mulher, boletim de ocorrência, passar as conversas para a delegada, passar o contato dele. A delegada vai pedir à justiça que localize o telefone, que descubra onde está e vai. Se ele não estiver preso, vai prendê-lo. E se ele estiver preso em alguma penitenciária, vai tomar o telefone dele. É outro processo, é outra cadeia, é outra coisa. Infelizmente, você não tem como tratar com gente dessa espécie se não for assim. Não tem. Hoje existe, irmãos. Escuta o que eu estou falando. Porque às vezes você vive dentro de casa, vive para a sua família e não sabe disso. Existem empresas do crime organizada com call center enorme só para aplicar golpe nas pessoas. Só para aplicar golpes. E eles procuram exatamente mulheres, geralmente acima dos 30 anos. Mulheres como essa irmã, com a vida de casado fria, querendo uma novidade. Mulheres solteiras, viúvas, separadas. Eles vão procurar essas pessoas para poder fazer, cometer os seus crimes e levar essas irmãs a essa loucura aí que vocês estão vendo. Por isso que eu digo: fique esperto. Não vacile. Fique esperto, porque a bandidagem está solta. Ela é grande, é organizada. A bandidagem hoje é organizada. E eles sabem exatamente como fazer, porque eles são orientados pelo mundo do crime para cometer crimes e fazer pessoas sofrerem, tomarem tudo que ela tem. Por que você tem que procurar a delegacia da mulher? Porque se você não prestar queixa, você vai continuar sendo vítima a vida toda. Não vai deixar você em paz nunca. Vai lhe atormentar a vida toda. Você nunca vai ter paz no seu coração. Está entendendo o que eu estou dizendo? Porque se você não tiver essa disposição para fazer isso, quando você der dinheiro a ele, ele vai arrumar outra coisa, ele vai ficar inventando conversa, ele vai usar, se ele está preso, ele usa pessoas do mundo do crime que estão aqui fora
para sediar sua família, sabe, para dizer para você que ele conhece a sua família, conhece a sua filha, conhece seus netos, sabe tudo da sua vida, para lhe chantagear. Essa chantagem não vai acabar. A irmã Paula aqui no Instagram está dizendo: eu já caí nesse conto de fadas há 3 anos atrás. Aí vocês estão vendo que não é uma coisa assim que é uma única pessoa que cai. Vocês estão vendo que é várias pessoas. Hoje o crime está organizado. Hoje o crime está organizado e a bandidagem está sagaz. A bandidagem está sagaz. A bandidagem vem à procura. Vem à procura de lhe enganar e engana mesmo. Vem à procura de enganar e engana. Então, minha irmã, o conselho que eu tenho para você é esse. E seu marido, ele vai saber mais cedo ou mais tarde. É uma... Como é que você conhece uma pessoa pela internet e manda fotos suas, nudes, como eles falam, exibindo o seu corpo para aquela pessoa? Meus irmãos, pelo amor de Deus. É muito vacilo, não pode. Você não pode fazer isso. Eu vou dizer uma coisa a vocês. Hoje, nem com o esposo se faz essas fantasias, porque às vezes seu esposo está no trabalho, aí você mandou uma foto provocativa para ele, essa foto cai na rede, aí vira aquela situação que vocês já sabem. Então, meu conselho é que vida de casal é só o casal. Só o casal, mais ninguém. É entre quatro paredes, meu irmão. Não pode levar público, não pode fazer isso não, porque isso é terrível. O que tem de gente sofrendo, o que tem de moça, moça de família, moça boa, moça, sabe, que tem responsabilidade, mas se deixou levar, foi na onda, como a gente diz, e foi na onda e se entregou, e os rapazes, não, manda só uma foto aí, olha, você sabe, eu gosto de você, mande para mim uma foto, e a coitada vai, manda. Eu digo coitada porque é uma coitada mesmo, isso é uma inocência muito grande a pessoa fazer um negócio desse. Não faça. Não faça, porque o preço que você vai pagar é muito alto. É um preço altíssimo. Você está vendo aí a situação que essa irmã se encontra agora. Decepcionada, arrependida, com risco grande de perder o seu esposo, né? Imagine aí o marido quando ficar sabendo um negócio desse. Os filhos, né? É, mamãe, como é que a senhora foi fazer um negócio desse? É dor por todo lado. Seja sábia, minha irmã. Vá à delegacia da mulher, porque a delegada da mulher, ela não vai lhe atirar pedra, não. Ela vai lhe socorrer. Ela vai localizar esse bandido e vai tomar as providências para que ele pague pelo crime dele. Ainda está botando ela para pagar a prestação, imagina aí. Os golpistas da internet, a primeira coisa que eles fazem é isso: conquista a confiança da mulher e depois pede dinheiro. Inventa que está doente, inventa que alguém da família está doente, inventa que precisa de um atendimento médico especializado, vai fazer uma cirurgia. É tanta mentira. E a pessoa já está meio que apaixonada, porque ele fica mentindo: você é uma princesa, você é não sei o quê, você é uma rainha, como é que seu marido não lhe dá valor, como é que seu namorado não lhe dá valor, seu noivo não lhe dá valor, e a mulher cai na onda e depois já era. Mas para você não tem saída não, a saída é essa. A saída é levar esse bandido na justiça. Vamos trazer mais um. Bom dia, graças a Pai do Senhor Jesus Cristo. Amém. Sou casada há 10 anos. Temos uma filha de 10 anos.
E eu estou passando por uma situação já há alguns anos e eu não sei mais o que fazer. Fui, durante todos esses anos, fui orando, pedindo direção a Deus e sempre perdoando. Mas esse sábado agora para mim foi a gota d'água. Eu tenho certeza que meu marido me trai, mas ele nega. Ele nega, nega de todas as formas. Mas as evidências mostram o contrário. Há alguns anos eu já havia sentido o cheiro de perfume feminino na roupa dele, no nosso carro. Ele saía para jogar bola e aí passava o tempo que tinha que... acabava, né, a hora do futebol. Ele demorava para voltar para casa. Quando eu ligava, ele sempre dizia que estava no futebol com os amigos. Enfim. Só que não estava, né? Devia estar com essa outra pessoa. E isso já há alguns anos. E eu questionando, ele sempre negando. Quando foi em 2018, pastor, uma mulher me ligou aqui na minha casa. A gente mora com a minha sogra, né? E a gente sempre batalha, eu pelo menos, né, lutando para comprar nossa casa. Eu não trabalho. Eu tenho artrite reumatoide. E agora em junho surgiu um lúpus, que Deus revelou que foi através de obra de feitiçaria. Obra de macumba, que eu tenho certeza que é essa mulher que está fazendo, pastor. Deus me mostrou em sonho que era uma mulher. E meu marido ajudava. Ele levava uma peça de roupa minha para ela. Deus me mostrou isso no sonho, olha. Isso em julho. E aí quando foi sábado agora, ele demorou para voltar do futebol. Liguei e ele atendeu, minha filha que ligou, ele atendeu, disse que estava no futebol, mas estava muito silêncio para estar lá no futebol. E aí depois eu liguei 8 horas da noite, e o futebol é até 6. Minha filha ligou 7, ele disse que já estava vindo. Liguei às 8 em chamada de vídeo, ele atendeu no carro e disse que estava vindo. Enfim, chegou em casa todo desconfiado, e aí quando eu vou questionar, ele sempre vem querendo discutir, falar mais grosso, né? Que o culpado, ele sempre quer jogar a culpa em mim, né? Ah, mas você sai também e eu não fico te questionando e tal. Sendo que para onde eu saio é só para casa da minha mãe e do meu pai. Para nenhum outro lugar eu saio mais. Eu frequentava aqui a igreja, mas com a pandemia eu passei a ouvir. Eu ouço vocês desde 2018. Mas com a pandemia eu passei a escutar todos os dias o culto no lar, participar da Santa Ceia. E aí, né, com seus ensinos, eu percebi que a igreja que eu frequentava, que é a Assembleia de Belém, tem coisas que não tá na Bíblia, né? Como só pode tomar a Santa Ceia se for batizado, enfim, essas coisas. E eu já não estava satisfeita com o ministério que eu estava indo. Tinha muitas coisas que estavam me decepcionando lá. Então comecei a orar para Deus, né, se era da vontade dele que eu saísse. E aí veio a pandemia e eu entendi que aquilo era um sim, que era para eu sair de lá. Desde então eu sou a ovelhinha de vocês à distância. E é isso, pastor, eu quero um conselho do Senhor, porque eu já não sei mais o que fazer. De mim, a minha vontade é de me separar, porque as outras vezes foi isso, a mesma coisa, ele nega. Quando essa mulher me ligou também, que eu tenho certeza que foi ela, se passando por outra pessoa, dizendo que veio ali no motel com outra mulher, uma loira, enfim, e me mandou mensagem falando tudo isso, ele viu, xingou a mulher, negou, e eu perdoei. Todas essas vezes eu perdoei, fingi que realmente era coisa da minha cabeça. Mas na verdade não é. Deus sempre me deu sonhos e eu que não quis enxergar. Deus sempre me mostrou em sonho. Só que agora eu não sei o que fazer, pastor. Porque tem a nossa filha de 10 anos. Eu gosto dele ainda. Gostaria que o Senhor me ligasse, se possível.
porque eu só estou esperando uma resposta de Deus para eu tomar uma decisão. Porque de mim, separar e ir lá para casa da minha mãe. Ainda semana passada eu sonhei que eu falava para uma amiga: eu me mudei, eu tô morando aqui agora no apartamento 22, que é onde a minha mãe morava, agora eu vou morar lá. Só que a minha mãe mora lá no apartamento 22 ainda. E aí quando foi ontem, enquanto eu tomava café e falava com Deus, caiu minha ficha. Por isso que no sonho eu morava no apartamento 22. Porque talvez eu me separe dele e vá morar com a minha mãe. Minha vontade no momento é essa, porque eu sei que ele vai continuar negando e vai continuar fazendo a mesma coisa, porque isso já vem de anos. Porque é o mesmo perfume que eu senti lá em 2015. E ele sempre negou. E nega até hoje, diz que eu sou louca. Cada um de bonzinho, de santinho, quando na verdade não é. Por favor, pastor, me ajude, me aconselhe. E eu não quero que vá pro ar, por favor. Gostaria que o pastor me ligasse, se possível. Em nome de Jesus, eu agradeço a vocês. Ah, pastor, a minha tia mora lá no Nordeste, em Sergipe. Quando soube que eu estava doente, começou a orar por mim, levantou o pessoal da igreja, o pastor, as irmãs para orarem por mim. E Deus revelou a uma missionária que foi feito realmente obra de feitiçaria para me matar. E foi feito numa caveira na linha de trem, com uma peça de roupa minha. E aqui na casa, né, ninguém tem acesso aqui à casa para poder levar uma peça de roupa minha. Eu não recebo amigos aqui por morar com a minha sogra, né? Eu não gosto de receber ninguém aqui. Então, quando Deus me mostrou que é Ele que leva, eu não acreditei. E em 2014, eu fui mexer, arrumar as coisas dele, da mochila dele do futebol, que é a mesma que ele leva pro trabalho, saiu um dedo, um polegar de plástico, daqueles que é usado, acho que em obra de feitiçaria, saiu um polegar de plástico de lá. Não tinha nada escrito, nada dentro. Quando eu perguntei para ele do que se tratava aquilo, ele disse que era uma brincadeira que ele ia fazer com os caras do futebol. Pegou da minha mão e escondeu. Eu achei e joguei no lixo, repreendi e joguei no lixo. A partir daí eu comecei a ter artrite reumatoide, que as mãos, né, começaram a inchar, meus dedos incharam, meu corpo inchou, inflamou tudo. A partir daí. E antes disso surgiram umas feridas na minha genitália, que tá até hoje. Mês passado surgiram de novo e tá até hoje essas feridas na genitália, que impede, né, de ter relacionamento. E aí, pastor, estou nessa luta espiritual já faz um tempo. Em julho sonhei que eu perdi os cartões de crédito dele, né? Porque eu não trabalho, não tenho. E eu perdi, e aí eu procurava e não achava. A mulher roubava de mim, uma mulher roubava. Ela esperava eu me distrair e fingia ser minha amiga e roubava. E aí no sonho, eu procurando e não encontrava, e uma mulher falava assim: ah, quando isso acontece, significa que a pessoa vai passar por uma grande luta espiritual. E eu lembro que eu acordei e repreendi, mas também eu falei para Deus que se fosse para eu passar aqui, Ele passasse junto comigo. Que sozinha eu não ia aguentar, porque em junho eu já passei essa luta, que foi o surgimento do lúpus. Eu fiquei toda inchada de novo, pastor, tudo inflamado por dentro, todos os meus órgãos inflamou e ainda tive bactéria no sangue. Estou ainda me recuperando e aí vem esse baque. E realmente é uma grande luta espiritual que eu tenho até vergonha de pedir oração para minha mãe, para minha tia, para a missionária que eu conheço, sabe, para as pessoas que eu conheço que sempre oraram por mim, porque das outras vezes eu já pedi oração pelo meu casamento, contei a situação. E eu tô com vergonha de pedir de novo para elas. Me ajude em nome de Jesus. Minha amada, não tenha vergonha de pedir oração. Não tenha. Peça e ore.
né? Porque o seu esposo está numa fase muito difícil, né? Uma fase de completa cegueira espiritual, envolvido nesse processo todo aí, e não existe realmente outra forma de se libertar disso se não for com oração, se não for buscando a Deus. A própria Bíblia diz: se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres, né? E você precisa realmente orar e repreender e chamar pessoas de oração. Nós também vamos estar orando por você, nós temos o seu nome aqui. Vamos estar pedindo aos homens e mulheres de oração que fazem parte do nosso grupo de oração para orarmos para você, para repreender. Macumbaria, feitiçaria existe, minha mulher foi vítima, já contei para vocês que eu vivi isso na pele, né? Não é história, me contaram, não, eu vivi isso na pele. Eu vi isso acontecer dentro da minha casa, né? E seu marido vivendo com essa mulher que mexe com esses negócios, levando roupas íntimas suas para ela, tudo isso, por aí você tira em que grau está a cegueira desse homem. Como ele está amaldiçoado, e ele precisa de libertação para ser libertado de uma situação tão difícil como essa. Ele precisa de libertação e você também. Mas nós vamos orar, e o nosso Deus é grande. Em nome de Jesus, vai dar certo, em nome de Jesus Cristo. Aí é só oração, é jejum, é consagração, é repreensão do demônio, é profetizar a bênção, profetizar a liberdade, profetizar que os olhos dele serão abertos, que ele vai ver, né? Em nome de Jesus Cristo, não tem outra saída. Isso não tem medicamento, isso não tem você procurar uma pessoa que mexe com isso para fazer um trabalho contra, porque aí é botar o demônio contra o demônio. Muita gente faz isso, mas não dá certo. É oração, minha amada. Oração. Vamos trazer mais um conselho e depois vamos orar. A paz do Senhor, menina do call center, boa tarde. Paz do Senhor, pastor Chico Chaves. Paz do Senhor, amada. Pastora Ângela e a todos aí da Pão da Vida. Pastor, sou desmista da Pão da Vida. Obrigado, né? Amada. Que Deus me honrou com a bênção e estou honrando meu propósito a Deus com a casa do Pai, para ajudar a casa do Pai. Pastor, eu queria um conselho. Sobre o meu filho. Ele está com 4 anos que fuma maconha e de lá para cá vem só usando isso aí mesmo, né? Já conversei com ele no início, eu não bato mais cabeça com ele, não discuto mais, né? Ele está desviado da igreja, não foi mais para a igreja. Viveu com uma moça que é 4 anos. Né? Aí entrou a pandemia, eles vieram morar comigo, que não teve mais como pagar aluguel. Então eu dividi a casa, né? Que a minha casa era grande, ele ficou de um lado, eu fiquei do outro. Eu moro num duplex. Aí ele ficou morando do lado dele, ele, né? E eu do meu, ele trabalha, tem o dinheiro dele, ele trabalha, ajuda a pagar água e luz, né? Que ficou tudo um só, água e luz, internet, aí é dividido. Então, eu não tenho ninguém, eu sou sozinha, né? Tive um relacionamento aí, mas não deu certo. Hoje eu tô só, já tem uns 8 meses, eu tô só. Aí, pastor, eu comecei a plantar, assim, né? Que eu gosto de plantas, de, assim, foi pezinho de pimentão, cheiro verde, cebola. Essas coisas, assim, tempero, né? Plantando no jarro, né? Só que eu não tenho quintal, como eu falei, eu moro num duplex. Aí eu comecei a inventar isso aí, né? Plantando nos baldes, deixando na área lá embaixo. Aí ele pegou, pastor, disse que ia plantar um pezinho de maconha. Ai, pastor, quando ele falou isso, meu coração já acelerou, porque eu venho orando por ele deixar essa maconha, pastor.
Eu venho orando muito por ele, para Deus abençoar uma moça na vida dele, uma pessoa direita, pessoa da igreja, né? Eu venho orando para Deus venha tocar no coração dele, ele mudar de vida, mudar os pensamentos dele. Aí se separou da primeira, aí arrumou outra pior. A outra não fumava, mas essa que ele arrumou, fuma, né? Ele disse que foi até melhor para ele, porque fumou dois juntos. Então eu venho orando, pastor. Aí para Deus dar uma moça para ele, uma mulher direita, aí veio essa, né? Não sei quais são os planos de Deus na vida dele, né? Aí veio essa garota de 16 anos, então apareceu na vida dele, conheceu ela pelo WhatsApp. Daí, pastor, ele pegou, disse que ia plantar esse pezinho de maconha. Eu já repreendi, já orei, pedi a Deus para que tire esse pensamento da cabeça dele. Só que daí passou uma semana, eu fui olhar, tava lá. Eles prepararam, né, uma vasilha com o estrume, botaram na vasilha. E eu já repreendi, né, que não vai nascer, que não vai nascer. Porque em nome de Jesus a gente tem que repreender, no nome de Jesus. Porque essas palavras têm poder e não vai nascer, né? Eu repreendi. Só que daí, pastor, tem um negócio lá que está saindo, uma folhinha, uma raizinha, um negócio lá já apresentou. Então, pastor, eu estou repreendendo, meu pai. Eu repreendo no sangue de Jesus, eu estou repreendendo, estou orando, estou clamando a Deus, porque eu não posso nem dizer nada, pastor, assim, falar, né, porque ele mora só eu e ele aqui, nessa cidade. Então, eu não tenho nenhum parente, não tenho ninguém por mim aqui da minha família, só eu e ele. Então, eu não posso já dividir a casa, né, ele ficou do lado dele, eu fiquei do meu, ninguém incomoda ninguém. Né? Mas sendo que tudo é uma área só para a gente descer, né, da escada. E aí, pastor, eu não sei o que fazer, me diga o que, que eu vou falar para ele sobre esse negócio que ele plantou, pastor. Eu não sei, me dê uma orientação aí, porque eu não sei o que, que eu vou falar com ele, não. Eu estou pedindo a Deus para Deus me dar sabedoria, porque eu não quero isso na minha casa, eu não quero que ele fique plantando essas coisas. Aqui não tem quintal e nem se tivesse eu não aceito. Então, pastor, eu lhe peço que o senhor me oriente aí. O que, que eu digo para ele? Fica na paz aí a todos, amém? E eu não quero, pastor, criar nenhum atrito com ele, porque ele já... Uma vez ele já morou de aluguel, foi... Uma vez eu mandei ele sair com a mulher, ele foi morar de aluguel, ficou bem lá, não sei o que, que acontecia por lá, porque eu não via, né? Mas sempre eu estava orientando. Aí daí veio a pandemia, né? Ele ficou desempregado. Aí pediu para voltar para cá, eu aceitei ele voltou, né? Ficamos aqui e daí foi que eu dividi a casa, né? Mas nisso era com a outra mulher, não é com essa agora. Aí eu dividi a casa, pastor, porque eu não ia deixar ele na rua, né? No meio de uma pandemia. Então eu trouxe ele de volta para casa, mas tive essa ideia de dividir a casa, né? Ele é um menino trabalhador, ele é um menino bom. Só esse problema dele aí, que ele fuma essa maconha, mas ele é quieto, ele não bebe, ele não é de estar em festa, de estar na rua, entendeu? Ele é um menino bom, só tem esse problema dessa maconha, né? E eu ouvi muita música do mundo, fala muito palavrão, dois, eu não gosto, mas sempre estou repreendendo. Me ajude aí, pastor, com uma palavra, me diga algo, porque eu não quero ficar brigando com ele, nem me desentendendo com ele, não. Ele é meu único filho, só tem eu e ele aqui. Ele é para me ajudar e eu ajudar ele, como eu ajudei na pandemia, que não tinha onde ele ficar, eu trouxe ele de volta para minha casa, né? Mas, graças a Deus, ele é um bom menino, pastor, me ajude aí. Amém, minha amada. Na verdade, se a senhora permitir o cultivo dessa droga na sua casa, a senhora pode ser considerada cúmplice e pagar por esse crime diante da justiça, né? E a gente sabe que muitas mães foram para a cadeia por causa dos filhos. Cultivar esse negócio é pecado.
é pecado diante dos olhos de Deus e é crime aos olhos dos homens. Então, aquilo que eu lhe falo é que a senhora converse com seu filho de uma forma mais séria, porque às vezes ele está fazendo isso, mas ele não sabe o risco que ele está colocando a senhora para correr. Não, mas porque é meu filho? Sim, ele é meu filho, mas ele não vai me fazer ser um delinquente, fazer da minha vida eu ser uma pessoa marginal. Marginal é quem anda à margem da lei, quer dizer, fora da lei, por fora da lei, né? Não pode. A senhora não pode deixar, porque se houver uma verificação da justiça na sua casa e encontrar plantio de maconha lá, ele vai preso, mas a senhora também vai, porque a senhora permitiu, a casa é sua, né? Então a senhora tem que realmente dizer para ele: ó, isso aqui eu não aceito. Arranca tudo lá, joga fora, bota no lixo e não aceita. Essas coisas ninguém aceita. É porque é meu filho, pode ser quem for, a senhora não vai aceitar. Então, porque eu sou pai, eu vou aceitar um filho meu fazer o que ele quiser comigo? Não. Não, não posso aceitar, né? A senhora tem que botar ordem na casa. E esse negócio de botar ordem em casa é bem de Deus mesmo, porque quando Deus mandou avisar ao rei Ezequias que ele ia morrer, falou: bota ordem na tua casa, porque certamente morrerás e não escaparás. Então Deus quer que a gente bote ordem na casa. Os filhos têm uma história, às vezes, alguns que não têm consciência do que é ser filho, que uma vez filho pode fazer o que quiser com o pai e com a mãe. Não, não pode. Não pode fazer o que quer. Não é assim. Não é dessa maneira que funciona. Quem manda na casa é a mãe e o pai, né? Se você quer aprontar, saia. Vá para o seu lugar lá e lá você faça, porque você vai pagar o preço. Não quer ouvir conselho de seu pai e de sua mãe? Quer não? Então você vai pagar o preço lá. Seu pai e sua mãe quer seu bem, está ali aconselhando para o bem, está querendo que você fuja dessas coisas perigosas, mas vai fazer o quê? Tem hora que é preciso deixar os filhos quebrar a cara para ver que estão errados, porque tem uns que são teimosos, tem uns que querem agredir o pai e a mãe, deseja mal o pai e a mãe, porque querem fazer o bem para eles. Então, quando eles são assim duros, assim de coração, que não aceita, deixa ele quebrar a cara. Eu lhe avisei, não foi? Agora olha aí o que aconteceu, né? Infelizmente, irmãos, não é questão de ser duro de coração. É porque um pai e uma mãe amam os filhos, faz tudo por eles, quer o bem para a vida deles, e eles ficam procurando o que é ruim, o que é fora da lei, para envolver o pai e a mãe? Não, não pode, ué. Não pode. A Clara Michele disse: a minha mãe tem 85 anos e ela diz: minha casa, minhas regras. Tá certo. Quem prova do meu pirão, prova do meu gibão, prova do meu cipó. Não tem conversa. Hoje, com essas leis aí, que você não pode mais nem dar uma palmada no filho, os filhos estão se criando nessa rebeldia toda. A gente está cansado de ver vídeo na internet, criança com 5, 6 anos querendo dar na professora, quebrando tudo, apontando tudo. É a criação. Não deixe seu filho ser criado assim, não. Não deixe. Não deixe, porque o pai e a mãe que não corrige os filhos vai visitar ele na cadeia, e quando chegar na cadeia vai ver ele todo machucado, porque lá os carcereiros quebram no pau mesmo, morrem no cacete, não tem conversa, não. A educação que você não quer dar, o mundo dá. Só que o mundo não dá com amor, você dá com amor. O mundo dá com peia mesmo. Ninguém tem dó, não. Filho desobediente a pai e mãe, quando cai nas garras da justiça, não é nem da justiça, quando cai até nas garras do crime. E o crime também, tem um tribunal do crime também, que julga e já condena à morte e já executa logo. Entendeu? Então você não perde por educar seus filhos no caminho que deve andar e ser rígido com eles, especialmente quando é pequeno, para educar. Mostra à criança os caminhos que deve andar e quando crescer não se desviará dele. É. Nós temos que ter essa direção para os filhos. Porque quantas mães não têm chorando aí em porta de delegacia, em porta de penitenciária, viajando quilômetros para visitar os filhos nas cadeias, porque não souberam educar, porque deixaram os filhos a lavanter, fazer o que quer, pintar e bordar, e depois estão pagando o preço. É duro essas palavras? É, mas é a verdade.
Não custa nada criar seus filhos debaixo da ordem. Minha mãe ficou sem meu pai, eu tinha 5 anos, mas ela tinha umas sandalinhas de couro que, meu Deus do céu, quando pegava a gente era de arrancar pedaços. Eu vou orar agora que eu estou cansado, vou dormir, senão amanhã eu não aguento fazer a oração da manhã. Vou orar agora para abençoar vocês e vocês oram para abençoar o pastor, tá bom? Vamos orar dizendo: Santo Pai, Eterno Deus, eu abençoo o teu povo em nome de Jesus. Agradeço, meu Paizinho, por mais esta clínica da alma. Pai, que o Senhor possa nortear nossas vidas, nos iluminar com a tua santa palavra. Deus, dá uma noite de descanso para teus filhos e tuas filhas, nos mostrando os caminhos a serem seguidos, nos ensinando a andar nos teus caminhos. Coloca a tua palavra no nosso coração, na nossa boca, no nosso viver, no nosso caminhar, Senhor. E que o Senhor esteja sempre a abençoar todo o teu povo. É o que eu peço no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, amados. Obrigado. Deus abençoe a todos. Deus abençoe a todos. Fiquem na paz do Senhor. Até amanhã, 6 da manhã, com mais uma oração da manhã.